50 segundos, cabeçada de Júnior, alcança Manguito, Manguito domina, incrementa na esquerda para a Tita, está na dele, tentou descolar de novo para Júnior, pede bola, recolhe lá de esquerda na grande área, cruzou pelo alto, no tumulto, chegou Marco Antônio, escorou, opa, na de horror, coloca para a corda, é corda que favorece o Mengão, e só dá o travoltão, Deni. Marco Antônio simplifica a jogada, Zé Carlos, Paulinho, o Leão faz um aceno para o Paulinho, que está lá na ponta, para que ele chegue na área, Zico cobra o corner. Bateu o Zico pelo alto, a bola vem caindo para o tumulto, subiu o Rondinelli, cabeceou, entrou! Gol do Flamengo! Rondinelli numa cabeçada monumental lá no ângulo direito de Leão, no corner cobrado pela direita. Rondinelli veio com tudo, com disposição, com decisão, com certeza. Um gol do campeonato. Marcinho estourando. Júnior, Manguito, permanece o Flamengo. Tita, Eli ali pelo comando, vai se aproximando o Júnior. Saiu o cruzamento, é bom, Zico fechou, Marco Antônio tocou pela linha de fundo. Na dúvida, não quis saber. Cobrança de escanteio para o Flamengo. O Flamengo tem menos de 5 minutos pelo tempo regulamentar. Lá vai Zico. Levantamento para Rondinelli, o toque de cabeça. Subiu no canto direito de Leão, para delírio do torcedor do Flamengo. Um Flamengo 0, Vasco da Gama. Ávila. Uma incrível falta de atenção da defesa do Vasco da Gama. Na cobrança do escanteio, permitiu a entrada entre três homens do jogador Rondinelli, conforme você viu aí agora na repetição. Os três jogadores, nenhum deles tomou a iniciativa de saltar. Alcança Manguito, Manguito domina, incrementa na esquerda para a Tita, está na dele, tentou descolar de novo para Júnior, pé de bola, recolhe lá de esquerda da grande área, cruzou pelo alto, no tumulto, chegou Marco Antônio, escorou, opa, na de horror, coloca para a corda, é corda que favorece o Mengão, e só dá o travoltão, Deni. Marco Antônio simplifica a jogada, Zé Carlos, Paulinho, o Leão faz um aceno para o Paulinho, que está lá na ponta, para que ele chegue na área, Zico cobra o corner. Bateu o Zico pelo alto, a bola vem caindo para o tumulto, subiu o Rondinelli, cabeça. Entrou! Gol do Flamengo! Rondinelli numa cabeçada monumental lá no ângulo direito de Leão, no corner cobrado pela direita. Rondinelli veio com tudo, com disposição, com decisão, com certeza, um gol do campeonato, o gol do...